Eu disse, não, aí eu fiquei calado, isso é, ah, Fernando. Quando eu comecei aqui, eu queria, eu me espelhava num cara de açaí, que era muito grande, e que, na realidade, ele me destratou distrat, me na época que eu fui oferecer o meu açaí pra eles. E hoje eles não estão numa situação melhor do que a minha, não. Eu não sei se eu posso estar, não sei, mas eu sei que eu tô grata. eu tô muito bem. E eles eu não sei. E o segundo foi outro, outro que eu tinha referência, porque eu sempre tive que procurar referência. Como é todo você, mundo, né? sempre procurei uma referência, eu procurei, eu procurei uma referência numa melhor da cidade. Eu queria ser, é tanto que eu cheguei a pegar funcionário de lá. Eu montei cardápio com, com as mesas. Então, assim, eu disse: Poxa, eu vou, eu, eu quero ser o melhor é. na minha área. E aí, eu, eu, eu até me distanciei do açaí, comecei a focar em outras coisas. Que não, não sei se foi bom, se foi ruim. Eu sei que eu aprendi tudo. É... Ou eu ganhei, ou eu aprendi, aprendi é. garças, eu Nunca perdi, com certeza. Então, aí eu falei: É, aí eu fui botar outro negócio. Minha mulher se, se lascando lá. Que foi o vizinho. Que foi o vizinho, gastei muito. Graças a Deus, eu vendi. Até lhe ofereci. Foi. Que pra mim, se você tivesse ido pra lá, tinha sido bom. Na realidade, pra mim, ter sido, ter sido bom se, se eu tivesse vendido pro primeiro que eu ofereci. Que era o apetitos Pra eles tinha sido ideal ali. Pra o sushi, pra tudo. eu não ia ter botado sushi. Ia ser uma coisa que não ia focar, ia, ia casar comigo. Mas o sushi hoje pra tu tá sendo primordial, né? Você tá de brincadeira, então, vende o igual açaí, é cara. Mais. Tá vendendo igual açaí. É. E hoje tu focou sushi e açaí Hoje eu tô focado sushi e açaí. Focado sushi é. e açaí. E tem o pastel, né? É. Meu pastel hoje tá... Mas só essa parte do prato, como eu faço o alacate, tu abandonou. Nem quero mais. É. Meu foco aí é pastel, sushi e açaí. Tu lembra, tu lembra uma vez que eu ia... Mas o cardápio do Paulo era um livro, não era? Tava ah, o Paulo, como é que ele dá conta do negócio desse aqui? Aí é tem demais. E eu ficava... Nem eu não sei. Caramba, eu sou fã desse cara. Como é que esse homem consegue lidar com isso aqui? E aí eu peguei e comecei a essa questão de referência. Até eu já comentei, né? Tava tendo live da, da, daquele rapaz que eu, que eu sigo, do Marcelo Maranho. Maranho é bom. É, dono de restaurante, portal dono de restaurante, é. né? E aí, Machi, ele, uma vez ele falou uma coisa, na época, toda vida eu... eu era hamburgueria e restaurante. Aí, a, né, bota sushi, bota não sei o quê. Aí eu quase que ia e, e voltava, sabe? Ficava com o pé atrás, mas era um inconsciente. Não era nada de que eu achava que tava certo ou errado. E aí ele falou uma coisa, machi Quando tu chegou pra mim, Cazuza. Eu vou focar no negócio agora, vai ser assim, assim, assim. Ele Paulo, agora vai assim, se embora. Se embora no bom de sentido, vai decolar, porque ele vai focar. E ele falou uma coisa que aí pode servir para muita gente aí. Ele contou a história do pato, né? Que eu até te contei naquele dia. Que o pato ele faz três coisas. Ele corre nada e voa. Só que em nada das três ele faz bem, né? E aí, isso aí é uma analogia pra gente focar no quê? Vamos focar no que faz sentido, no que a gente é bom, e aí a possibilidade de crescimento é muito maior, né? É por isso que quando eu fui colocar o brole aí eu pensei, ah, vai concorrer contigo, meu cara Indiretamente sim, porque a cidade não é uma cidade grande que já dá. A ponto de né, ter, ter como uma fortaleza, você bota o um restaurante lá de um lado pra vir uma pessoa pro lado de cá é mais difícil. Mas eu vendo hambúrguer e a parte de alacarte num, e no broil eu abri pizzaria e churrascaria. a cidade precisava, viu, De do, do negócio feito esse broiler. Carência de, de ambiente e de comida boa. Tem aqui, mas é fora da cidade. Verdade. E assim, eu particularmente eu gosto de comer lá. Já fui várias vezes o carneiro. Eu botei carneiro porque eu achava que era uma falta que tinha. Não deixo faltar. Sou louco, carneiro. Eu, eu também sou. Carneiro e porco, para mim, <laughs> tudo bem, picanha, mas carneiro e porco é seu carneiro tipo. Carneiro é carneiro. Como todo dia. E, e precisava. E você acertou ali, naquele negócio. Deus queira que agora a gente vai se mudar. Porque é bem onde pertinho, Você né? vai vai virar um polo. Deus porque quiser. daqui a pouco o shopping vai ser construído e vai, é. aquilo ali vai ser fechado, aquilo ali. Verdade. É, Ai, aquela rua vai ser fechada. Vai. Eu não sei se vai ser bom pros outros, mas pra você vai ser bom. Se Deus quiser. Melhor pra você <laughs> do que pra eles.